E aí galera, beleza? Eu sou da Netvan, eu tô aqui no meio da guerra, o bagulho tá muito tretado, então vamos jogar aqui rapidez isso aqui, porque meu time tava perdendo. Eu cheguei aqui, o time tava com todas as bandeiras perdidas, aí eu cheguei aqui, dei um incentivo pro time, o time começou a ganhar e puta, vai ter alguém atirando em mim aqui, rapaz. Putz, grilo. Tem um cara ali, é isso? Que? Não, não, para com isso. Que foi isso, fera? Ah, não. Oh, que mentira, mano. Nossa, que mentira, velho. Não, para com isso. Não, é mentira isso aí. Não, para com isso. Vamos nascer aqui, então. Vamos lá. Vamos lá, garela. Tagarela, tagalera. Helicópteros. Nossa, vamos catar helicóptero. Vamos explodir helicóptero. Pula aí, filha da mãe. Cadê helicóptero? E helicóptero partiu já. Que isso, Champs? Ô, velho, que mancada, cara. Vamos arrumar esse câmera aqui pra pegar tudo ali, né? Então beleza, então vamos ver como é que tá os times aqui agora. Puta merda, tô uma bosta. Não, mano, é que os únicos que eu joguei aqui, eu só caí nos mapas ruins com os times bugados. Senão vocês iam ver o que que é eu jogando. Ai, caraca! Olha lá, velho, que eu tô falando, mano? É azar isso daí, cara, é azar. Pô, eu tava jogando mó bem e tal, aí, não. Não, para, ó, fiquei deprê agora, tá ligado? Vamos lá então. Não, velho, ó. Vou falar uma coisa que eu não falo muito. Peraí. Não, pera! Quer ver? Não! Ah, velho, não, para com isso. Para com isso, mano. Não, velho, ó. Agora. Nesse momento vocês estão de prova. Agora eu vou jogar sério. Vamos lá então, sem brincadeira, não vou explodir mais nada. Vou jogar sério agora, fião. Agora eu vou jogar sério, eu quero ver agora que eu vou jogar sério, mano. Eu quero ver quem pega eu jogando sério. Porque quando eu jogo sério, mano, nossa, o bagulho fica louco quando eu jogo sério, tá ligado? Vai dar tempo de eu chegar ali? Não, estão capturando minha bandeira C, que foi eu que fui lá. Eu acabei de comprar tudo, acabei de comprar essa casa, os caras vão lá e roubam, tá ligado? Vamos lá então, vamos lá. Aqui, ó. Battlefields na vez. Battlefields! Ah, meu querido. Faca mata. Cadê? Tem mais? Ah, olha você aí. Ih, baixa. Ih, fião, sujou. Ô, velho, eu fui tentar catar o cara na faca com R3, mano. Eu tô falando que esses Battlefield... Tô falando que esses Battlefield mudam os controles pra enganar nós, tá ligado? Ô, só tô perdendo, eu queria ganhar, sabe? Ô, nem pra... Opa, tá vindo um cara aqui, ó. Nossa, que mentira! Ô, velho, esse jogo é mentiroso, mano, tô te falando. Vocês viram o tanto de... O tanto de tiro... Ah, não. Olha aí, ó. 30 cara na frente do tanque, ele atira em quem? Em mim. Ó. Ó, velho. Agora eu vou renascer. Uma pessoa... Que eu só sou em horas extremas. Danette Vander.
caçador de tanque. Ih, fião, nem vem não. Ó, o cara só me matou porque eu não tava jogando sério, ó. Ô, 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 ô. Ai, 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 não, não. Ai, ai, tá bom. Nossa, velho. Agora sim. Pode vir, tanque. Pode vir em mim que eu... Ó, o cara aqui. Ô. Ô, velho. Só noob. Só noob usa flash... flashlight. Porque se você usar flashlight, você é noob. Porque precisa cegar os outros pra matar. Só noob usa flashlight, tá ligado? Consegue atirar na raça não, fera? Palhaçada? Tem que usar essas bosta de flashlight aí? Porque só noob usa flashlight, tá ligado? Se você usa flashlight... Para, mano, para. Porque senão você é noob, cara. Você é noob. É a minha opinião, tô falando aí, ó. Usou flashlight? Não, que nem eu. Uma vez eu usei sem querer. Mas aí tudo bem. Uma vez ou outra, assim, até você tem aquele cara seu nêmesis, tá ligado? Não para de te matar. Aí você pode usar, ó. Uma vezinha só. Só de vez em quando. É igual maconha que eu falo. Só usa de vez... Não, mentira. Para com isso. Não pode usar flashlight. Porque... Tá ligado, né? Quem usa flashlight é noob. Epigarro. Vamos lá capturar B. B de bosta. Que tá esse time aqui. B de bosta. Mano, cara, Special Lucete. Quem te chama Special Lucete? Opa. Tem gente aqui que eu tô ligado. Ah, tem um cara aqui. Olha os caras aqui, malandragem. Olha os caras aqui, ó. Olha o double kill. Cadê o double kill? Olha o double kill aí, ó. Olha o double kill aí, gente. Eu matei. Dois carinhas de uma vez. Double kill partiu. E partiu. Os caras é meus freguês. Mas de novo, vocês ficam aí, cara. Não aprende? É triple kill. Triple kill. Matei três de uma vez. Ô, oh, acabou. Só porque eu tava indo bem agora, né? Palhaçada, tio. Olha lá, meu time perdeu. Palhaçada, meu time perdeu. Fiquei positivo. Negativo, mano. 7-13. Eu tava começando a ficar positivo, velho. Não. Para com isso. Bom, é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo aí, dá um comentário. Opa, tá tendo bom XP, malandragem, ó. Se você gostou, ah lá, vou fazer a bandeira do... Ah não, não dá. Não dá sim. Ah não, não dá. Se você gostou do vídeo aí, você pode, por gentileza, na humildade, sabe, dar um dos seus polegares com uma mão com o polegar levantado, se puder. E comenta aí que você tá achando os vídeos que eu tô começando agora. Então é isso aí, abraço. Um beijo no seu coração. E falou, até mais.